Que calorão fez hoje à tarde, meu pois Deus do céu. Pois acabou as férias, né? Tem que fazer acabou calor. As férias. Você tá em férias, tá chovendo. Não, mas vem chuva, eu? Viu, Neto? De novo? Vem chuva. Ih, aliás, a gente vai mostrar pra você. Muita gente compartilhou, né, com esse vídeo aqui da Defesa Civil. Pessoal mandando pra gente. Pessoal, coloca no programa pra alertar sobre as fortes chuvas. Que janeiro chuvoso. Chuvoso, Maria. Aliás, desde dezembro, sabe, né? Sabe quem você agradece? Lembra? Sabe quem agradece? Os reservatórios. Estão todos plenos. Sim, sim. Isso, então, isso é não vai ter seca, escassez de água, né? Como nós vivemos aí há 10 anos atrás. Crise hídrica, sim. Aquela coisa, nossa, horrível. Dessa vez não. Tá que tá uma beleza. E a Defesa Civil traz o recado, é o estado de atenção. Presta, então você que está assistindo o programa Piracicaba agora, fique atento às orientações da Defesa Civil do Estado de São Paulo. Vai lá. A Defesa Civil do Estado alerta que sexta-feira, dia 20, chuvas intensas atingirão todo o Estado de São Paulo, provocadas por fortes instabilidades que atuam em nossa região. Na região metropolitana da capital, são esperados acumulados de 100 milímetros. Em Presidente Prudente, Marília e Bauru, 80 milímetros. Em Campinas, Sorocaba, Vale do Ribeira e Itapeva, os meteorologistas indicam acumulados de até 100 milímetros. Já no Vale do Paraíba, acumulados de 120 milímetros. E o destaque fica para a Serra da Mantiqueira. Por lá, são esperados até 150 milímetros de chuvas. Diante das fortes chuvas que têm atingido o estado de São Paulo nos últimos dias, nós não descartamos ocorrências de deslizamentos de terra, pois o solo já se encontra bastante encharcado. Por isso, as pessoas que moram em área de risco devem estar atentas aos sinais que antecedem esses deslizamentos, como, por exemplo, árvores e postes inclinados, rachaduras nas paredes das casas, portas e janelas emperradas e água lamacenta descendo da encosta. Veja bem, diante de qualquer um destes sinais, saia imediatamente do local e ligue para a Defesa Civil pelo número 199. Jamais alagamento ou áreas com enxurradas. Para se ter uma ideia, 15 centímetros de água podem arrastar uma pessoa e 30 centímetros arrastar um carro. Essas chuvas poderão vir acompanhadas de granizos e descargas elétricas. Por isso, ao som de trovões, procure um local coberto e proteja-se. Para receber os nossos alertas e todas as nossas orientações, instale agora mesmo o aplicativo Alerta SP, disponível em todas as lojas virtuais. Ou cadastre-se pelo SMS 4199 para receber os nossos alertas. Basta enviar o CEP da sua localidade. Aí então a Defesa Civil alertando a todos nós,